Oi, gente. Tudo bem com vocês? E aí, pessoal, beleza? Vamos chupar jabuticaba. Vou levar pros meninos. Nós viemos pescar um pouquinho, pessoal. E o Daniel achou esses pés de jabuticaba aqui, ó. Carregadinho, pessoal. Oi, gente. Ó como estamos, ó. Felipe ali, o Ícaro. Daniel aqui, ó. Daniel já pegou. Felipe também. Vou mostrar pra vocês. Olha o tamanho, Ícaro. Nossa Senhora. Errado pegar Isso é pescaria raiz mesmo, ó. Olha o tamanho. O Felipe já pegou um mandi, só que nós soltou. O Ícaro daqui a pouco tirar uma baleia dentro da água. Olha aí, fica de olho. Nós tirou um tempinho hoje, pessoal, pra agora de tarde, pra sair com eles pescar. Que eu já peguei. Quase o tamanho daquela que o Ícaro pegou É lá maior, no não? lago. É maior. Essa aqui é maior. Deixa eu ver. Ela é mais redonda. É, que eu queria explicar. Vou dar uma olhada na sua. As piadas estão puxando demais na minha, Olha os gente. bezerros ali do outro lado. Lá, né, ó. E nós tá perto de casa, pessoal. Será que tá fundo ou não? Não, né? Metro e meio. Daí, meu filho, deixa eu tirar. Ele tá beliscando já tem um tempão. Ah, vai ser safado. Pescar, deixa eu ver ele. Ô, mas qual enfia o trem na minha Eu cara? adoro carazinho. Tem espinho, tá? Eu sei. Pega meu boné, você tirar ele. Cadê o boné, papai? Você consegue? É o contrário. Você pega do boné. Você pega por dentro do boné pra não sujar ele. De dentro? A mãozinha por dentro do boné. Não, Ícaro, a mão pro Ih, alto, ao né? outro. Só butela. Você é Só piada. pescar Só aqui. butela. Daqui, amor, tiro. Braço na... Quer dizer, eu tiro, vírgula, né? Eu tô filmando. Pega, aperta. Esse aqui os pescadores vão ficar doidos, porque do tamanho dessa aqui. Ah, Segura o peixe. olha lá. Roda de falar que espinha, né? E aí? Não, deixa a mãe tirar pra vocês E andarem. depois eu quero Ó, segurar. a gente pesca, ó, com a Por que você não boquinha, ó. pega, vai tentar pescar? Mas eu não quero. Tenta. Olha aqui, gente. Duas Esse brutelas. bicho aqui puxou umas 4 vezes, eu nem iria. Vai lá pescar. Deixa eu tentar pegar Ih. aqui quando você... Que? Duas piabas? Hã? Duas? Pegou duas? Não, olha aí, você vê. 3. Hum. Dá carizinho, deixa eu soltar ela. Deixa eu soltar ela. Tira aí pra nós. Ai, Felipe, pelo menos uma piaba, né? O Felipe só pegou os peixes exóticos que ninguém come. Os peixes exóticos. Ai, não dou conta de gravar e tirar, não. Pera aí, que aqui vai. Ó, pronto. Ó, pessoal. 3x3. A cigarra, pessoal. Mas não vai adoçar pra nós, não. A hora de você jogar, chega lá no represa. Não, eu pra começar não tô nem pescando, então eu não entro. Opa! Deixa eu ver. Ícaro, acho que eu vou ficar por conta de iscar pra você. O que você acha? Ih, vai pular lá dentro liberando aquela lá. Uai, Felipe, você não matou ela, não? Olha lá. Não sei se é grande, Daniel. Ah, muito maior que o meu, né?
Olha o outro aqui, Daniel. Isso aí nós leva ele? Se você quiser. Eu não gosto, não. Ah, então solta. Das piabas. Das piabas. Oxi. Que isso, Felipe? Ih, o Ícaro dá cada fisgada e não pega. Agacha. Fica agachado. O Felipe já pegou piaba igual do Daniel. Essa aqui é do rabo vermelho, né? Vou ter que sentar. Essa do rabo amarelo. Ah, o meu também puxou. O Ícaro hoje só tá reclamando, que ele não tá pegando nenhum. Não. Assim mesmo, Ícaro. Pelo menos você veio pescar, né? Mandinho. Meu filho, aqui em casa é assim. Tem um dia que é o papai, eu pego mais peixe. Tem outro dia também. Olha pra você ver. Ó, pessoal, agora eu tô com a vara do Ícaro. O Felipe acabou de pegar uma piaba. O Daniel pegou outro mandi. Já 2 vezes, né? Eu peguei uns 3 ou 4. Né? Aham. Se fosse um peixe bom. Ainda caiu ainda. Ó, mole. Credo, passa no meio aqui. Não. Pessoal, já tá escurecendo. E nós vamos embora. Ó, puxou na minha vara, mas eu deixei embora. Prestando atenção aqui no telefone. Foi um puxão bom. Pode ser qualquer coisa. Desbloqueou o piaba. Olha aqui, pessoal. Tá levando no boneco, nós não trouxe nada, né, Ícaro? Olha o tanto. Uhum. Já vai ficar. O que pulou, pai? Ixi, não dá. Eu não sabia. Felipe pegou alguma coisa. O que é isso, Felipe? Tá vermelho. Cada fisgada. Mas nem essa. Já tá grande, né? Aham. Aqui, ó, gente, mais uma piaba. Pra conta, pra fitar. Ah, tá dando muito reflexo. Então a mamãe ligou o flash. Não saiu, né? Pode pra caramba, né? Ele pode ir embora porque o mosquito começou. É, não tava não, né? Isso começou agora. Tinha até falado que tava bom. Apesar que eu passei repelente, mas mesmo assim. Pessoal, olha aqui, ó. Já vou mostrar pra vocês algumas fritas. Ainda falta um pouquinho. Uma piaba bem fritinha, ó. Bem sequinha com arroz. É muito bom. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Dessa pescaria. Fiquem todos com Deus. E até os próximos vídeos, se Deus quiser. Tchau!